O Top Empreendedor é um programa do Sebrae todo voltado para fomentar negócios em favelas. O Sebrae não tem dúvida da potência empreendedora que existe nas favelas do estado do Rio de Janeiro e na força dos empreendedores que residem lá. Os participantes, eles foram selecionados com base nas suas histórias de negócios, né? Nós observamos também os CNPJs ativos, já que o nosso programa é voltado para MEIs de comunidades. Então, um dos critérios era que eles tivessem o CNPJ ativo e que fosse também morador de alguma favela e comunidade do Rio de Janeiro. O empreendedor de favela, primeiro ele tem que se entender empreendedor. Né? E empreender é resolver dor. Primeiro você resolve a sua. Né? O empreendedor está ali para solucionar o primeiro problema dele e depois ele vê como ele pode ser um referencial dentro daquele problema ali e solucionar o próximo. Uma piranha e um pacote de jumbo, que é a extensão que a gente usa para fazer as tranças. Foi assim que eu comecei, com R$50. Bem, começar a empreender, tudo vem da minha infância, eu comecei tudo muito cedo. Meu pai saiu de casa, eu tinha 15 dias de nascido, abandonou a família, minhas duas irmãs, minha mãe que tinha acabado de me ter como cesárea. E aos 12 anos, por necessidade, eu comecei a trabalhar. Aos 17, eu comecei a empreender e não parei mais. Quando me inscrevi no Top, a minha intenção era poder buscar mais um apoio nessa rede de apoio ao empreendedorismo. Eu costumo falar que o sonho, ou você sonha grande ou pequeno, dá o mesmo trabalho. E sonhar não custa nada, né? Ninguém disse pra mim que sonhar tem que pagar alguma coisa. Né? A gente ouve falar do Sebrae, né? A gente pensa logo, né? Conhecimento, essa busca por conhecimento que todo empreendedor deve ter, né? Quando você aprende uma técnica, você consegue trabalhar nela, sim, mas aí você vai vendo com o tempo que você está trabalhando muito, você está conseguindo fazer, você está conseguindo vender, mas você não está tendo o retorno que você esperava. Preciso realmente me profissionalizar nisso, né? Seja com técnicas, seja com gestão, enfim, tudo aquilo que a gente precisa, o combo que a gente precisa para poder montar um negócio que realmente vá para frente, que funcione. Estamos aqui na quinta estação, tá? Aqui nós temos a nossa cruz que simboliza a paz da comunidade. Nós temos essa vista maravilhosa, Copacabana, Lagoa Rodrigo de Freitas, Ipanema, Leblon. E atrás da montanha nós temos o Cristo Redentor. Aqui é o nosso cartão postal. Se você não conhece, você está conhecendo agora. Santa Marta é show! Cada consultor recebe até 11 empresários e ele vai acompanhar de perto esses empreendedores. Então as consultorias, elas acontecem exatamente no mesmo tempo do programa, né? Os empreendedores do asfalto muitas vezes têm mais possibilidade de estudar, mais anos de estudo, acesso a tecnologias, ferramentas e até investimentos. Mas na favela é muito característica a potência da resiliência. O empreendedor da favela, mais do que qualquer empreendedor, sabe lidar com a adversidade, sabe fazer com pouco, muito e trazer resultados para iniciativas que às vezes ninguém acredita. Eu acho que essa é a principal força do empreendedor da favela, é a resiliência, a capacidade de inovar e de fazer muito com pouco. Eu acho que a questão de ser empreendedor também requer muita coragem, porque as pessoas, elas vivem do mesmo, né? Elas acham que é aquela coisa, todo dia a mesma coisa, trabalhar, carteira assinada, tudo.
é o que vai dar certo. E às vezes empreender vale muito mais a pena do que você trabalhar CLT em algum lugar. Nós estamos no mercado já há 13 anos, entendeu? No início foi bastante difícil, nós ficamos uns 7 meses sem vender nada. Eu lembro quando nós vendemos R$250, nós ficamos bastante felizes na época, né? Muito feliz. O top empreendedor, nós vimos a oportunidade de abrir mais o leque de oportunidade, né? De gestão, de como empreender. Logo depois que a gente entrou, que a gente foi escolhida para o top empreendedor, né? Foi uma glória para a gente. Deu uma luz no fim do túnel para a gente, porque a gente não sabia muito bem por onde começar. A gente simplesmente comprou tudo e começou do zero. Com o top empreendedor, acabou a gente clareando totalmente todas as ideias que a gente tinha. Bom, eu não sei como que é empreender fora da comunidade, mas se tiver hoje uma oportunidade para eu abrir uma nova loja fora da comunidade ou dentro de uma outra comunidade, eu não vou pensar duas vezes, vou abrir em uma outra comunidade, porque dá muito certo. Então a gente construiu um programa que levasse em conta as características desses empreendedores e que fosse próprio para eles. E assim nasce o Top Empreendedor, um conjunto de oficinas, consultorias, networking que fala daquilo que realmente importa para quem empreende a partir de uma favela. Música.